volta mais rápida, tem a outra. E o camalo. Essa daqui é a mais massa. Essa é a mais massa. Esse camalo até bem. E tem um carro chinês. Que ele tá bem aqui. O carro chinês. Gente, se vocês gostou desse vídeo aí, dá um like nesse vídeo, inscreve no canal. Se vocês não se inscreverem no canal, não vai ter.